sit on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Migas, olha, minha cozinha já tá toda arrumadinha. Tá vendo? Falta só o meu vaso ali, tá? É porque eu vou trocar aquela plantinha ali, eu vou trocar de vaso. Por isso que eu ainda não coloquei. Então, olha só, vocês viram? Jogo de tapete novo. Olha isso, que benção, amigas. Ficou bonito, não ficou? Esse jogo de tapete na minha cozinha super combinou, né? Diz aí nos comentários o que, que vocês acharam. Então, olha aqui, ó. Cozinha, né? Pia toda clean já. E agora são 2h14, amigas. É a minha máquina que tá no lererê aqui, tá? Olha aqui. Fogãozinho todo clean, pra glória de Deus, né? No capricho. E eu ainda tô terminando de lavar roupa, viu, meninas? Tô terminando, o marido chegou, colocou o uniforme dele ali pra me lavar, ó. E é isso aí. Ai, que delícia, não? Glória a Deus, tudo limpo. Pra honra e glória do nome do Senhor. Mas olha, agora eu vou pegar meu banheiro de jeito. Vou tirar a banheira do Miguel dali, vou trazer pra fora. Vou jogar um pouco de Veja X14, tá? Que é o que eu vou usar hoje pra poder fazer a limpeza aqui do meu banheiro. Então, assim, lembrando, quando eu faço, né, faxina, que eu esfrego os azulejos, tá tudinho, na sexta-feira, que é dia de fazer faxina aqui no banheiro, eu não faço isso. Então, eu só lavo o chão, vaso e pia, tá bom? Então, bora lá, então. Migas, olha, peguei esse Veja aqui, X14, coloquei dentro desse frasquinho de detergente vazio, coloquei uma tampinha, tá, amigas? E depois eu completei com água. Por que eu faço isso, amigas? Pra poder economizar produto, né? Então, eu tô jogando aqui, tá vendo, ó, no meu banheiro todo, porque convenhamos, né, mulher? Esse produto, ele é maravilhoso, é. Ele é um produto de categoria, minha filha, e vocês sabem disso. Só que, em compensação, amigas, ele não é um produto barato, né, mulher? Então, bora economizar aí, né, que faz bem pro bolso do marido, né, faz bem pro nosso bolso também. Então eu coloquei uma tampinha aqui, tá, dentro desse baldinho, coloquei a água e vou tá fazendo a limpeza aqui do meu banheiro, começando aqui pela minha pia. Depois eu venho, migas, tá, esfregando, né, os azulejos e depois, por último, eu finalizo ali no vaso. Bom, migas, olha, lembrando a vocês, tá, que quando eu faço, né, essa limpeza aqui, essa faxina, né, no meu banheiro, limpando o azulejo, na sexta-feira, amigas, que é dia de limpar o banheiro, eu não limpo os azulejos, tá bom? Eu limpo só o chão, a pia e o vaso. Limpo o espelho, né, essas coisinhas, mas os azulejos eu não limpo não, tá bom? Então, bora lá, né, minha filha, arrepiar o cabelo do sovaco junto comigo, força na peruca, porque nós consegue. Bora aqui cuidar da nossa casa, né, com amor e carinho, né, bora deixar a nossa casa aí toda plim, toda cheirosinha e cuidar, né, minhas amigas, do bem mais precioso que Deus nos deu, né, que é a nossa família, não é mesmo? Então, bora deixar a nossa casa aqui toda plim pra nossa família, né, amigas? Então, bora lá comigo. I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it, you got heads turning, heads turning.
Prontinho, meninas. Banheiro já tá todo limpo. Troquei aqui o tapete, coloquei esse daqui que eu comprei lá no Avan. Ali naquela caixinha ali, ó, fica pasta de dente, sabonete. E às vezes eu coloco uns papel higiênico ali em cima, sabe, ó? Porque quando acaba aqui, pra gente não ter que ir lá fora na cozinha pegar, daí às vezes eu ponho aqui agora, tá? E eu vou estar finalizando colocando algumas gotinhas de coala, né, no tapete. Pra deixar o nosso banheiro bem cheirosinho, né, amigas? Como vocês aí já sabem. Põe umas gotinhas aqui. Uma gotinha aqui. E aqui. Ó, tá vendo? Ficou assim. Aqui eu limpei. Pia tá toda limpa. Tudo limpinho, amigas. Glória a Deus por isso, né? Amigas, vou mostrar pra vocês como que ficou o quarto da Wanda, tá? Tô falando baixo, porque eles estão dormindo aqui, ó, Amanda e Miguel. Quarto da Letícia, ó, ela arrumou, pediu pra ela vir arrumar a cama dela, né? Já que ela não tá aqui, ó, colocou o tapete. Olha a penteadeira dela, meninas, como que ficou bonita, né? Ela amou, viu? O banheiro já mostrei pra vocês, né? Aqui, ó, quarto da Mandinha, tá vendo? Ficou assim, meninas, ó, tudo clean, né? Já mostrei a sala, é isso aí, tá? Amores, olha, praticamente já acabei todas as roupas, graças a Deus. Coloquei tudo aqui, tá, meninas? Porque vai chover, e olha só, aqui, ó, é o último restante, né, que sobrou. Tá? Então, aqui é a toalha de banho. Opa, tá focando? Isso aqui é a toalha de banho, tá, amigas? Que tá aqui. Então, terminando essa daqui, eu vou colocar no varal. Ó, lá começou a bater. Deixa eu levantar ela aqui, pra eu poder terminar de falar com vocês. Pronto. Aí, aqui, amigas, olha, é tapete, paninho de limpeza, que eu também já lavei. Só que eu vou esperar pra colocar no varal amanhã. Porque vai chover, amigas. O tempo tá de chuva aqui na cidade de Bauru. Então, é eu colocar lá fora e correr com isso daqui pra dentro de novo. Então, vai ficar aqui, tá? Até amanhã, né? Bom, seja o que Deus quiser, né? Mas as roupas já tá tudo ok, tá bom? Olha só, falando com vocês que vai chover, já começou. É que não tá dando pra ver aí, viu? Mas tá garoando já. Tá garoando bem fininho, meninas. Então, tá vendo? Se eu coloco os panos de chão aqui e o tapete, pronto. Aí, ia ter que correr de novo com os bichinhos aqui pra dentro, né? Mas, glória a Deus, né? Que chova mesmo. Que Deus abençoe, né, amigas? Mãe. Bom, minhas amigas, e essa chuvinha caindo lá fora ali, deliciosa, e eu já tomei o meu banho e tô aqui com o meu pequeno. As meninas, né, Amanda foi fazer a unha dela e Letícia tá lá no celular, jogando o joguinho dela. E eu vou finalizando esse vlog por aqui, minhas amigas. Olha, que o Senhor Jesus, ele possa continuar aí te abençoando, que ele derrame chuvas de bênção sobre você, sobre tua casa, sobre tua família, tá bom? Muito obrigada pela companhia de todas vocês. E eu não tenho palavras para poder agradecer o carinho de vocês, por vocês terem parado aí um tempinho de vocês para poder estar aqui, amigas, tá? Me assistindo. Que de alguma forma eu possa ter incentivado aí vocês a cuidar do lar de vocês com amor e com carinho também, tá bom? Agora fica com a mensagem para poder fortalecer e ficar a nossa fé. Fiquem todas na paz do Senhor Jesus. Amém? O menino olhava sua avó escrevendo a carta, ficou curioso e perguntou: a senhora está escrevendo uma história que aconteceu conosco? É uma história sobre mim? A avó parou a carta, sorriu e disse: estou escrevendo sobre você, é verdade. Entretanto, o mais importante do que as palavras é o lápis que estou usando. Gostaria que você fosse como ele quando crescesse. E o menino olhou para o lápis intrigado e não viu nada de especial e disse: mas ele é igual a todos os lápis que vi na minha vida. A avó respondeu: tudo depende do modo como você olha as coisas, menino.
Há cinco qualidades nele que, se você conseguir mantê-las, será sempre uma pessoa em paz com o mundo. Primeira qualidade: você pode fazer grandes coisas, mas não deve se esquecer nunca que existe uma mão que guia seus passos. E esta mão nós chamamos de Deus. E ele deve sempre conduzir a direção à sua vontade. Segundo, de vez em quando preciso parar o que estou escrevendo e usar um apontador. Isso faz com que o lápis sofra um pouco, mas no final ele está mais afiado. Portanto, saiba suportar algumas dores, porque elas o farão ser uma pessoa melhor. Terceira qualidade: o lápis sempre permite que usemos uma borracha para apagar aquilo que estava errado. Entenda que corrigir uma coisa que fizemos não é necessariamente algo mau ou ruim, mas é algo importante para nos manter no caminho da justiça. Quarta qualidade: o que realmente importa no lápis não é a madeira ou a sua forma exterior, mas o grafite que está dentro dele. Portanto, sempre cuide daquilo que acontece dentro de você. E finalmente, a quinta qualidade do lápis: ele sempre deixa uma marca. Da mesma maneira, saiba que tudo que você fizer na vida irá deixar traços. Procure ser consciente de cada ação. Então, minhas amigas, que nós possamos refletir sobre essa história e nunca esquecermos que Deus sempre está com suas mãos estendidas para nos salvar e guardar. Que possamos entender que nesse mundo nós teremos aflições, mas em nome de Jesus nós venceremos, e que as dores e provações que passamos nos deixam mais fortes. Sabe, minhas amigas, assim como o lápis permitiu ou permite a borracha apagar certas coisas que está errada, eu quero te dizer que Jesus, ele quer apagar o teu passado, escrever uma nova história para a tua vida. Assim como o que importa no lápis não é a madeira nem a forma exterior, mas sim o grafite que está dentro dele, eu quero te dizer que Deus não vê como o homem vê. Ele te vê além dos olhos humanos. Deus, ele te contempla por dentro e ele sabe o valor que você tem. Outra coisa, minha amiga, nunca deixe a maldade dos outros estragarem a bondade que há dentro de você. E por último, minha amiga, assim como o lápis, ele sempre deixa uma marca. Eu quero te perguntar, qual é a marca que você tem deixado por onde você passa? Pense nisso. E nunca se esqueça que Jesus te ama e eu também. Até o próximo vlog, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Amém?